Hoje é dia de conhecer o Luke, cachorro que a minha sobrinha ganhou de aniversário. E que tá aprendendo ainda a dar o brinquedinho para ele usar, né? O Luke tá com 2 meses e ele tá aqui com ela 1 semana. Ele só foi liberado pelo canil na data certa para poder vir com segurança para casa. O Pedrinho é o irmão da Luísa e virou meio que pai do Luke também, né, fofinho? O Luke é da raça Shih Tzu. Eles têm focinho achatado, orelhas grandes e caídas, pelagem macia e comprida e podem chegar a uma altura máxima de 27 centímetros. Além disso, é um cãozinho muito leve. Costuma pesar entre 4,5 quilos e 8 quilos. Tem olhos grandes, amendoados e levemente separados. Nessa fase filhotinho, eles são muito arteiros. Olha só como o Luke tá roendo, o blackout, o paninho que tá forrando o cercadinho dele. Ai, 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 hein, Luke? Tô de olho. Cuidar de um Shih Tzu é muito fácil. Ele precisa, de preferência, tomar banho uma vez por semana. Além disso, é importante escovar ou pentear os pelos dele ao menos uma vez por dia, para que ele não fique todo enrolado. A maioria dos especialistas recomenda alimentar seu cachorro 2 vezes por dia, uma vez pela manhã e uma vez à noite. Embora o ideal é que um filhote de 2 meses se alimente 4 vezes por dia. A partir dos 4 meses, passe para 3 vezes por dia e depois dos 8 meses, ele pode comer 2 vezes por dia. É relativamente fácil conviver com o Shih Tzu, pois se você quiser brincar, ele brinca. Se você for descansar, trabalhar ou deixá-lo sozinho, é só oferecer vários brinquedos interessantes que ele se vira bem. Seus passeios podem se resumir a 3 curtas caminhadas diárias de 20 minutos. E aí, curtiram conhecer o Luke? Mais informações aqui embaixo na descrição. Então, dê seu like e até o próximo vídeo!